E aí, rapaziada e pouquíssimas garotas que me assistem. Novo vídeo e eu acho que a galera mais antiga do canal já sabe. Thumb cinza. Pois é, videozinho tentando desvendar o sobrenatural. Hoje eu queria falar com vocês sobre esse misterioso boneco do Lula Molusco que acabou assustando milhares de pessoas na gringa. E talvez não pareça ter nada demais nele pra você, e realmente ele parece ser só um simples boneco de pano com nada de demais mesmo. A questão é que tem algo um tanto quanto curioso nessa conta do TikTok. Se liga nesse vídeo aqui. Olá, Ariadna, me dá muito gosto que te hayan funcionado as palavras mágicas. Alça ti perio cari com mi. E assim para que juegues com tus muñequitos. Calamardo. Então, os vídeos dela se consistem em uma garota que fala espanhol, mas quando ela fala as ditas palavras mágicas, alza ti per giocare con me, ou seja, se levante pra brincar comigo em italiano. Por algum motivo, aquilo que era pra ser um simples boneco de pano se senta de algum jeito. O que convenhamos que é no mínimo diferente, já que não tem como saber exatamente o que tem por trás disso. E claro, é bem assustador pra algumas pessoas. Ainda mais porque a menina edita a voz dela ficando com a voz de uma bruxa ou do próprio capiroto, sei lá o que que é isso. Pelo menos a risada dela é sim a risada do capiroto. O que eu sei é que essa conta fez tanto sucesso que hoje a conta conta com seus humildes 2.1 milhões de seguidores. O que já é até que uma quantidade bem considerável, mesmo para os padrões do TikTok. Em cima desse mistério do boneco do Lula Molusco que se levanta, várias teorias foram criadas. Bora dar uma olhada no que o pessoal tava falando disso e se realmente faz algum sentido? A primeira era de que ela gravava no reverso, então seria ela deixando o boneco em pé, daí grava e aí derruba ele, mas coloca pra rodar ao contrário o vídeo, o que até que é bem plausível. Diante disso, algumas pessoas começaram a fazer alguns pedidos pra que ela provasse que não tinha esse truque e se realmente tinha algum fantasma ou uma magia ou qualquer coisa do tipo por trás desse boneco do Lula Molusco. Por exemplo, pediram pra que essa garota gravasse o boneco se levantando com um cronômetro do lado, e realmente ela fez. Voy a hacer este reto que me han estado pidiendo mucho, poner un reloj o un cronómetro al lado de Calamardo y decir las palabras mágicas. Alza ti, perio cari, come. Y el cronómetro sigue corriendo. Reto cumplido. ¡Eh! Como pode ver, foi dito e feito. De alguma forma, o bicho ficou sentado e o cronômetro continuou rodando. O que com certeza fez com que uma galera começasse a acreditar, enquanto outra parte da galera ficou ainda mais intrigada com aquilo e como ela fazia esse negócio. Tanto que começaram a criar ainda mais teorias sobre a forma que ela estava fazendo e se realmente era um truque de edição ou não. Outra coisa que pediram pra comprovar que ela não tava gravando no reverso foi que ela gravasse o Lula Molusco se sentando enquanto derramava água em um copo, e mais uma vez ela fez. Sim, de algum jeito a água não tava caindo no reverso, e realmente, não tem como alguém com uma edição mediana ou ruim fazer esse treco aí. Quer dizer, ela tava com um celular tremendo, seria muito difícil de deixar tudo tão perfeito pra simplesmente colocar no reverso com dois vídeos, um vídeo pra água e um pro Lula Molusco, deixando um por cima do outro. Então, tava bem estranho esse negócio. Mas aí que tá, a primeira coisa que passou pela minha cabeça quando eu vi esse boneco, até antes mesmo de pensar em câmera reversa, foi um fio. Obviamente um fio, ela amarra um fiozinho em algum lugar, puxa o boneco e ele fica de pé. Mas aí pediram pra ela provar que não tinha nenhum fio e aí fazer o boneco se levantar. E, mais uma vez, ela fez. Olá, Valentina, como estás? Não tem nenhum hilo. Mira, te vou mostrar. Nada por aqui, nada por allá. Solamente tienes que decir alza ti perio cari con mi. E com essas palavras mágicas se levantam tus muñecos para jugar contigo. Ah.
Pois é, de algum jeito o treco se levantou e realmente não parecia ter nenhum fio ligado nele para ser puxado. Daí, a outra teoria que pensaram e que era uma das mais prováveis era algum tipo de truque com ímã. Porque elásticos por dentro desse boneco não eram uma opção, já que ela já tinha contorcido o Lula Molusco e tudo e nada acontecia. E mais uma vez, realmente, ela pegou um ímã e foi testar. Aqui tenho um ímã gigante. Lo voy a pasar sobre Calamardo, sobre sus pies, su cuerpo, sus manos, su cabecita, muy bien sobre su cabecita, atrás en su espalda, sus brazos, sus piernas, otra vez bien por su cabecita, y ahora por la pirámide, por la moneda, la llave y las otras llaves. Y todas se pegaron. Lo voy a pasar otra vez sobre Calamardo. E não se pegou. E aí está o reto. Pois é, pelo que ela tinha mostrado, não pareciam ser fios, nem elásticos, nem edição e nem ímãs. Daí a gente tava com todas essas teorias e com essa voz maligna de fundo, então sim, uma galera realmente tava crendo em forças sobrenaturais naquele boneco ou naquelas palavras. E não só isso, ela chegou a fazer coisas ainda mais complexas, tipo dois bonecos se sentando ao mesmo tempo, ou o Lula Molusco dando a mãozinha pra ela. E se você tiver algum boneco aí no seu quarto, fica de olho nele, que ele pode estar sentado já. Mas isso tudo matutou tanto na cabeça da galera que conseguiram descobrir o que é que estava acontecendo e que loucura assustadora é essa, onde os TikTokers e alguns YouTubers jogaram toda a verdade na cara da galera. De um jeito que no final das contas acabou com a chamada mágica, entre aspas, que a avó dessa menina tinha ensinado pra ela. Então sim, tem uma explicação lógica por trás desses bonecos que se sentam sozinhos. E na verdade, realmente, apesar de ela ter dado um jeito de provar que não eram fios e edição, eram sim fios e edição. E em cada caso, ela deu um jeito de distorcer as coisas, apesar de ter sido feito de uma forma bem criativa. Tudo que ela fez, sim, tem uma explicação por trás. Primeiro, a gente tem o caso mais simples de todos, que seria o boneco se levantando. E como ela faz isso? Então, ela simplesmente coloca o vídeo pra rodar ao contrário, onde ela grava o objeto normalmente, aí assopra ele pra cair e roda o vídeo ao contrário, enquanto ela coloca o áudio de fundo, igual eu vou fazer com esse pendrive aqui, Azati Perjakari Komi. E o pendrive se levantou. Viu só? Eu rodo ao contrário e olha só, magicamente ele se levanta. Mas o vídeo original sem edição é bem menos majestoso. Agora, o caso do cronômetro foi bem simples também. Ela usou o mesmo efeito reverso na edição. A questão é que ela gravou a tela do celular, aí deixou não o cronômetro rodando na tela, mas um vídeo editado pra rodar de trás pra frente do próprio cronômetro. O que entrou naquela, ao contrário com ao contrário, acabou que ficou como se o treco estivesse funcionando normalmente, embora fosse só um vídeo rodando ao contrário. Pro vídeo que ela faz com a água, ela realmente usou um fio, tanto que a gente nota que o boneco fica tremendo um pouco depois de se levantar, uma coisa totalmente normal e plausível, além de que tem quem diga que vê o reflexo do fio ali. Mas o boneco se mexendo depois de se levantar, pra mim, já é uma prova bem mais do que suficiente. Sobre o caso do ímã, não teria como fazer com câmera reversa, o que explica o fato de ela não ter feito o Lula Molusco se sentar e só ter passado o ímã por ele. Agora, quando se sentaram mais de um boneco, foi ela soprando também, um de cada vez, e sobre a mão que o boneco levantou pra ela, ela começou a gravar com a mão dele no dedo, solta a mão, e aí assopra o boneco pra depois deixar tudo no reverso. Eu achei um caso bem interessante pra mostrar de como uma ideia simples e criativa pode realmente fazer tanto sucesso e ainda mais chegar a assustar uma galera que acaba acreditando, tudo na base da inocência. E é, como eu já falei em outras vezes, eu não curto a ideia de deixar um monte de menor de idade com medo de coisas que não existem. Quer dizer, o TikTok não é bem como se fosse um filme onde todo mundo sabe que é ficção. Ali é a vida real, aí sempre tem um pessoal que acaba acreditando no treco e fica até sem dormir à noite.
ainda mais quando é tão bem feito assim. Então, meus parabéns pra artista. Fica aí mais um vídeo de crítica desvendando o terror. Valeu mesmo por ter me assistido até aqui. Tamo junto e é só o começo. Tá em el hashtag de cada vídeo. Se levantaram.